boa bola pro Peri, abriu pela ponta esquerda para receber o Cleison, bola para ele, invadiu a área, ficou fechado, ficou apertado, chega firme Iago para fazer o corte. Tá caído, o jogo segue, a Portuguesa vem pro ataque. Tá aberta a defesa do Corinthians, Betinho movimentou pro Edno, Iago chegou na cobertura. O Alco tá precisando calibrar esse passe, né? Tá toda hora errando. Chegou bem na bola, rigorosamente na bola, o Iago. Aqui para tirar o Jackson, passagem pela esquerda do Penapolense, por baixo chega para cortar o zagueiro Iago. Petros vacilou, em cima dele Val, não deu a sequência, chegou firme ali para cortar o Iago. Escanteio para cobrança do Renato, veio o desvio! Defesa do 15 faz o corte, Chico jogou a bola pro Tony, devolveu, que saiu pra marcação e conseguiu fazer o corte, o Iago. O socorro é com o Rodrigo San, ele se socorreu do Rodrigo, deixou o Rodrigo em posição difícil, aí veio o Iago, firme, o Iago conseguiu fazer o corte, o zagueirão firme, a dupla com o Iago e Edu, vem a cobrança de escanteio para a equipe do Corinthians, bateu pro gol! Cobrança de escanteio do Edilson, desviou o Iago. Caio tá ali para ajudar. É o Caio. Vai para cima do Iago. Preciso no desarme agora o garoto Iago do Corinthians. Já passou o João Lucas. Léo veio por dentro. Ainda ele. Faz ali a tabelinha, chega para cortar e tira muito bem o Iago. E de 7 gols. Cruzamento do João, vem bola na área, chega para cortar ali o Iago. Vitinho. Bola chegou na esquerda, Ratinho tenta o cruzamento. Chega firme para cima dele ali o Iago, recupera para o time do Corinthians. Diego Maurício, olha o Bragantino, belo corte, chega bem, vai tocar. Iago teve uma participação brilhante ali o zagueiro do Corinthians. Chega de frente, faz o cruzamento pro Magrão. Iago chega firme. Tá bem o garoto Iago, hein? Tirou mais uma. Ali o Sérgio Mota meteu o lançamento à frente, vem pro Léo, em cima do Léo a marcação do Iago. Se manda pela esquerda o time do Mogi, Vitinho chega para cortar o Iago.
Corinthians, 1 a 0 Corinthians. Abrindo o jogo, Iago.